Estou de volta trazendo mais um vídeo para você e no vídeo de hoje eu vou responder a dúvida do Linaldo. Ele fez aí algumas perguntas que é muito importante que eu responda para te ajudar na sua evolução aí na aerografia. Então fica ligado nesse vídeo até o final para você entender aí as principais dúvidas que estão surgindo e como você também vai poder solucioná-las. O Linaldo pergunta assim, ó: queria saber o passo a passo para o verniz não escorrer. Como funciona o leque da pistola HVLP, o que fazer quando a fita crepe arranca a tinta e o que fazer para evitar esse problema de como preparar um tanque de uma moto. Bom, vamos por parte. O que fazer para o verniz não escorrer? Primeiro de tudo, você tem que ver o tamanho da peça que você está envernizando. Assim você vai escolher a pistola com um bico menor ou um bico maior. Por exemplo, se você for fazer a aplicação do verniz em uma peça de um carro, vamos supor uma porta, você não vai usar uma pistola de um bico 0.8, porque até mesmo a área de cobertura do leque dessa pistola não vai ser o suficiente para você dar as camadas necessárias e deixar aí com uma boa qualidade. Ela tem uma aplicação de produto menor na superfície e isso vai exigir muito mais do seu equipamento. No caso, eu recomendaria uma pistola de um bico maior, 1.4 para cima. Assim, o leque dela chega a 15 centímetros mais ou menos, ou superior, e você vai conseguir, em poucas demão, aplicar na peça inteira o verniz, não correndo o risco de escorrer. Quando escorre, é que você tem um leque maior e está aplicando numa peça pequena. E isso acumula produto em excesso, ocasionando de escorrer. Então, pensa nesse detalhe. Pistola específica para peça específica, peças pequenas, bico pequeno. A segunda pergunta é: como funciona o leque da pistola HVLP? Ela é muito boa para você fazer aplicação tanto de verniz quanto de tinta. Pistolas HVLP, elas têm uma funcionalidade na lateral que abre o leque e fecha o leque. É muito importante você se atentar na hora do produto que você vai aplicar. Se você aplicar aí um verniz, eu recomendo que você abra o leque no máximo para você conseguir pulverizar na superfície. Assim a chance de escorrer é menor e você ter aí uma boa qualidade na sua pintura. Serve também para tinta, mas caso você vá aplicar primer, você pode fechar um pouco o leque para conseguir aplicar maior quantidade de produto em uma pequena área específica. Tudo isso vai influenciar também na densidade do produto para você conseguir ter uma qualidade muito boa. A próxima pergunta que o Linaldo fez é: o que fazer quando a fita crepe arranca a tinta da superfície? Bom, nesse caso você não tem muito o que fazer a não ser removendo toda aquela tinta, aquela preparação da superfície, porque a fita crepe só vai arrancar a tinta da superfície quando a preparação está feita de forma errada. Exatamente. Se você errar na preparação, toda vez que você colar a fita e tirar, está faltando algum processo aí nas etapas de lixamento ou na aplicação do primer para fixar todo aquele componente na superfície. Veja aí o que você fez na superfície para você fazer de forma correta. E para finalizar, a forma ideal de você preparar uma peça automotiva, como preparar uma peça, um tanque de uma moto, é você começar lixando. Aí você pode usar uma lixa de gramatura 100, seca. Depois você vem com uma 400 e finaliza com uma 600. Depois disso você aplica o primer, deixa secar o primer por completo, não faça nada antes do primer. Você vai ver que ele vai ficar meio com irregularidades na superfície. Aí você vem com uma lixa 400 ou você pode começar com uma 320. Depois você vem com a 600 para dar o acabamento. Depois de aplicar a 600 seca, você faz aí a aplicação da tinta na superfície, uma preparação correta e de qualidade. Os produtos fica a seu critério você utilizar o que você já vem usando. Eu gosto de usar o primer PU. Eu vou deixar um link aqui embaixo dos produtos que eu utilizo e assim você vai conseguir aí ter uma boa qualidade na sua preparação. E caso você tenha alguma dúvida, deixa nos comentários e principalmente deixa seu like embaixo desse vídeo. Vou ficando nesse vídeo por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo.